prova que a gente tem ciências no sexto ano, e a gente vai desenvolver o que a gente fez isso, que a gente vai fazer no sexto ano. O primeiro exercício, ele pede que encontre o seu diagrama abaixo 10 termos relacionados ao sistema de cores. Também temos aqui embaixo um texto que vai ajudar a encontrar a pessoa falando dos filhos. Agora, utilizando as palavras circuladas assim, para na letra A, seria o sistema nervoso que é a glândula de droga, e reduz a propriedade de diferentes órgãos que metimbam funcionar de maneira integrada. Então, podemos tratar o sistema nervoso, como o sistema nervoso, como o sistema nervoso, vão fazer os órgãos funcionem por dentro do paciente. Sistema nervoso é a primeira parte da letra A, e também a gente tem que encontrar a palavra integrada, que causa uma forma de fazer os órgãos se comunicar com isso. Na letra B, nós vamos ver que o sistema nervoso comunica com as substâncias de diferentes partes do corpo por meio de impulsos nervosos. A forma de comunicação do nosso sistema nervoso é através de impulsos nervosos que são levados por um impulso nervoso. Essa mensagem chega até o nosso cérebro. Continuando aí, também impulsos nervosos que são transmitidos entre os neurônios. Eu falar, neurônio é a célula, a menor célula do sistema nervoso, que vai ter uma importância aí para a comunicação do nosso cérebro com os outros órgãos do nosso corpo. Neurônios vão passar grandes informações do nosso corpo, caminhando esse impulso que vai ser pensado para o nosso cérebro. E muito grande. Graças à liberação neurotransmissores. Neurotransmissores são pequenas imagens produzidas pelos nossos neurônios que carregam essa informação transmitida a cada célula. Letra C, o encéfalo e a medula espinhal. Essas duas partes importantes do nervoso fazem parte do sistema nervoso central, da base aí da conexão com o corpo. A gente vai procurar primeiro a palavra encéfalo. O encéfalo é formado pelo nosso cérebro. Cerebelo e pelo impulso. Tem parte importante ali na função do nosso corpo e ação do nosso cérebro. Também o parte do cérebro seria principal que dá para ser um cliente, para ser um cliente, para ser um cliente, para ser um cliente.
aventura espinhal, no caso, que ela sai do bulbo, do encéfalo, ela vai até a base do corpo, levando para o corpo central, podendo também alguns componentes superiores e inferiores, para ver para isso que é importante. Logo, medula. Esses dois órgãos fazem parte do sistema nervoso central. Você, salvo agora, sistema nervoso, que vem criando duas partes. Central, formado pelo encéfalo, pela medula espinhal, e pelo sistema nervoso periférico, são todos os outros nervos que saem da base do colo, ao resto do nosso corpo, levando aí a informação melhor pelo nosso corpo. Na segunda questão, a gente Ciências de Mariana elaborou algumas questões a respeito do sistema nervoso humano. Veja lá. Letra A. Qual é o nome popular do maior órgão, maior região do encéfalo, responsável pelo processamento das informações sensoriais e controla os movimentos dos músculos esqueléticos? A gente vai ver aqui algumas respostas. A letra A, correto, seria cérebro. E letra A, cérebro. É o maior órgão marcado com encéfalo e ele vai ser responsável por esse movimento elétrico. Letra B. Qual é o órgão da parte central do sistema nervoso que se encontra protegido pelo crânio? O órgão protegido pelo crânio é o ponto todo, né? O qual tem as partes que a gente chama de encéfalo. Caixa transporte que precisa do nosso cérebro, ele é muito sensível, tem muito cérebro, o nosso cérebro. Letra C, qual é o nome da célula nervosa responsável pela transmissão dos impulsos nervosos? Já falou, a parte chamada neurônio, que era responsável por passar por esse impulso nervoso quando é o corpo, usando aí os impulsos nervosos e o nervoso. Essa questão, a gente tem que analisar as ações apresentadas a seguir e escreva A para aquelas que são controladas pela divisão autônoma do sistema nervoso e F para as controladas pelo fato somático. Então, no caso, aqui, a gente está falando de ações que a gente tem controle ou não do corpo. Caso autônomo, seria aquele que a gente consegue controlar. Manda essa informação para o cérebro e a gente faz essa ação. O sistema nervoso relacionado à parte somática está relacionado a coisas que se faz no nosso corpo. A gente não precisa estar pensando necessariamente nessa função para que ela aconteça. Batimento de coração, respiração, tudo isso já é programado no nosso cérebro, a gente não precisa ficar pensando nisso para poder fazer acontecer. Já vai acontecer, pelo menos,
necessidade de ficar no caso do número 1, causa contração e relaxamento dos esqueletos, é uma associação que falei colocada a letra ao plano que acontece na palavra já fala. O autônomo fala exatamente o que eu disse, que a gente não precisa pensar nesse movimento para que ele aconteça. A gente compara. Então, aqui, contração e relaxamento dos músculos seria tomar. E eu consigo pensar em contar o cara do corpo. Ele não vai se acompanhar voluntariamente. Controla esse movimento. Levantar a mão direita. Bem, tomar. Eu preciso levantar a mão e logo eu volto a mão. Eu consigo controlar isso. Número 3. Peristáltico dos intestinos. O movimento peristáltico é um movimento involuntário que o nosso cérebro depende para poder fazer o movimento básico do intestino, empurrando essa parede, falando do intestino, para ser desenvolvido. O movimento está aí, involuntário, móvel, involuntário. Dilatação da cavidade, também autônomo, involuntariamente, nosso olho, ele vai se adequar à luminosidade do ambiente. É claro que vai abrir a fila, claro, ele vai fechar a fila, que é uma subida que vai abrir. Certo? Então, involuntário, por certas pontas. Recurso da administrativa, também. Involuntário. Checar o problema. A sequência correta seria SS. Quarta questão. Desculpa as palavras secretas que completam corretamente as frases abaixo. Para isso, siga as coordenadas do quadro aula. Nós temos que olhar um pouquinho as linhas são A, B e C e as colunas do primeiro. Então, pela combinação das letras aqui, então, a gente está no bolso da letra correta. Como resposta. Linha B, como número 1, a gente tem que ver que está em linha onda. Número 3, a gente tem que ver que está em letra. Fala sobre a face, fala sobre a coisa, que apresenta queimada e tecido, envolve e protege o cérebro e a as chamadas, nesse caso, são as mínimas difíceis que a gente for analisar aqui as respostas, ou para uma coisa fazer, né? Linha C, número 2, a gente vai substituindo. E as definições que estão faltando. A palavra aqui, são membranas que revestem o nosso cérebro. E a medula, olha aqui, de forma protegida ao direito do conflito natural. A letra B, a inflamação dessas camadas causa uma doença grave conhecida como meningite. Pode ser com bactérias também. Meningite interna. Inflamação da meningite. Ok, pessoal? Vamos lá. Vai. Agora falar um pouco mais sobre o sentido do nosso corpo. Questão número 1. Maria foi com os filhos Henrique e Paula ao oftalmologista para verificar como estava usando as crises. No consultório médico foram feitos vários
os exames europeus, em que avaliava a dificuldade de ficar letras de diferentes tamanhos e diferentes distâncias. Veja abaixo algumas informações fornecidas após a realização. Maria teve dificuldade em identificar distantes, letras distantes, porém, levou facilidade às que estavam perto do seu rosto. Henrique confundiu várias letras, tanto de perto quanto de longe. E a Paula enxergou nitidamente as letras que estavam longe, mas não conseguiu ler as que estavam nas próximas letras. O oftalmologista chegou à conclusão que Maria, Henrique e Paulo apresentavam defeitos de visão distinta. Letra A relacione cada um dos pacientes ao defeito de visão diagnosticado por Paulo. O número 11, Maria, ela teve dificuldade em enxergar as letras que estavam mais distantes do que ou seja, as características do problema de visão uma miopia. E formação da imagem antes da área cultura. Por isso, elas têm dificuldade de estudar as coisas que estão muito Já o Henrique, ele teve dificuldade tanto de enxergar as letras que estavam próximas a ele, quanto se podem ouvir. Esse é um problema relacionado ao nosso cognitivo. Por algum motivo, a imagem que ele visualiza não fica identificada. Tem dificuldade em focar esse objeto que está olhando. Então, imagem ficada e por isso a dificuldade de chegar na conclusão no dia. A Paula, no caso, ela tem hipermetropia, que é a dificuldade de enxergar coisas que estão próximas a ela. Isso porque tem forma depois da. Focar em coisas. Relacione o tipo de lente que provavelmente o oftalmologista vai indicar para cada um dos pacientes a fim de corrigir o efeito da visão dele. A gente tem o caso da Maria, lente inteligente. Esses casos. No caso da Maria, que tem miopia metade, para precisar de um lente divergente que ela tem esse problema. Faz com que a imagem se forme de forma correta, que é a retina. Já no caso do Henrique, tem ativo e percussivo de uma lente cilíndrica. Seria essa lente. Também vai corrigir a visão do E por último, a hipermetropia, que é o caso da FAO, é uma dificuldade em lente candente. Ela vai ajudar a imagem formar ainda durante a consulta, o oftalmologista
a seguinte afirmação aos seus pacientes. O astigmatismo e a hipertrofia apresentam uma característica comum, problema no qual no local de formação do no olho. Você acha que a fonte da está é? Converse com os colegas sobre esse assunto. Isso é uma. É, a gente tem a miopia, né? Tem algo. No caso da minha filha, é que vai ser formada antes da rotina. A dificuldade é focar em coisas que estão muito distantes. Na hipermetropia, a imagem se forma depois da rotina. E no astigmatismo, ela se forma com imagem pronta para duplicar. Então, realmente, a gente está no nosso governo ao local. Também a gente está formada localizada, está com dificuldade com o futuro da produção. Segunda questão, para esse tipo de. Observe abaixo, essa é calma, e como descrever serviços perguntas. Qual é o principal tipo de produção que pode ser relacionada ao fator nesse caso, a gente tem um tipo de produção que você vai precisar agora. O excesso de ruído incomoda as pessoas autoridades. Em lugares, a gente tem duas questões que eu vai falando, porque a gente tem um respeito, certo? Pulando no carro, geralmente, em locais como hospitais, é preciso fazer muito barulho, né? Pacientes que estão no corpo, ou também em horários de distância da população, que utiliza pano, pessoal. Assim, trabalhar, assim, o pessoal tem horário de tempo de restrição, tem que dar de acordo com para que o incomode. Na letra B, você acha que a situação apresentada no cartão pode ser prejudicial à saúde? Então, como a gente já havia falado antes, as células que a gente começou a ouvir são células extremamente sensíveis. Então, qualquer ruído acima de um problema aceitável pode causar dano no sistema nervoso e também células que são responsáveis por converter esse impulso aí, essa onda sonora, em um significado do nosso ouvido. Qualquer excesso de ruído pode incomodar bastante se prejudicar assim na saúde. Sentir um possível sintoma da exposição excessiva de níveis sonoros elevados. A exposição excessiva a níveis sonoros elevados pode resultar em alguns sintomas como dor de cabeça, insônia, dificuldade de concentração. E tudo isso está relacionado ao barulho desse tipo aí, que a gente não está falando. Na última letra, eu poder falar qual é o caminho correto pelas ondas sonoras emitidas pelo aparelho apresentado até serem interpretadas pelas pessoas agora. Porém, as palavras do palavra básico é uma maneira que as apresentam. A primeira etapa é a concha da orelha, é a parte externa da nossa orelha, que vai captar esse som. Então, o número 1, a gente vai colocar a concha da orelha. Depois, a gente prende o meato acústico externo. Depois,
membrana timpânica, o tímpano. Então, a membrana vai sofrer ondulações aí quando a ondulação da rádio dela consegue ficar esse som. A partir desse momento começa a participação de ossos, que são os ossículos todos internos, chamados aí de vigor, martelo, vigor, aqui, estrigo nessa sequência. Primeiro martelo, depois a vigor, né? E por último, respiro. E a partir desse momento, o som ele vai ser levado ao vestíbulo. Depois do vestíbulo, desse som, ele vai ser na cóclea, esse som, essa onda sonora vai ser convertida em impulso nervoso e, por isso, o meio auditivo, segundo vocês, vai transmitir esse impulso nervoso para a tela certa e vai dar uma resposta para esse impulso. Ok? Essa é a sequência que eu faço.